a Tati está aqui na Labamba Moda Praia. São fabricantes aqui, ó, de Moda Praia, direto do Moda Center Santa Cruz. Para você que compra Moda Praia, revende aí, ó, direto do fabricante. E o melhor de tudo é o pedido mínimo da Labamba. A partir de 10 peças, você pode variar os modelos e você compra biquíni de primeira linha, tá, gente? Peças lindas. Para você que é atacado, agora no verão você vai arrasar nas vendas. Eles enviam a partir de 10 peças e você pode variar os modelos. A Labamba, gente, é referência em moda praia aqui na região. Eles são fabricantes. Peças lindas e maravilhosas a Labamba tem para te oferecer. Olha só a beleza dos biquínis. As saídas, elas vão ter a partir de R$12 para atacado. E você pode variar os modelinhos. Dentro do pedido mínimo, você pode comprar peças variadas. Eu amei esse maiô aqui, ó. Tá perfeito. E os biquínis são premium, são primeira linha. Os biquínis da Labamba. A loja da Labamba é bem fácil de você localizar aqui no Moda Center, no setor laranja. Vou mostrar como você chegar aqui e você vai se apaixonar com os modelos e a sofisticação das peças da Labamba. Biquínis lindos e o melhor de tudo, bem diferenciados. Peças arrumadas para você arrasar aí nas vendas na tua loja. Olha que maiô perfeito, bem diferente, tá vendo? Fala com a Labamba, o contato tá aqui na telinha do vídeo para você entrar em contato com a empresa. E o melhor de tudo, é uma empresa de confiança. Olha que lindo esse preto. Você compra, envia por excursão, transportadora, como ficar melhor para o cliente. Olha isso aqui, gente, que perfeito esse biquíni. Muito, muito maravilhosas as peças da Labamba. Olha isso. Peças bem diferenciadas que você não encontra em qualquer fornecedor atacadista. A Labamba é referência em moda praia aqui na região e tem loja localizada aqui no Moda Center. Vou mostrar para vocês como chegar aqui na loja da Labamba aqui no Moda Center. Deixa eu ir aqui para fora para mostrar a vocês, ó. Setor laranja. Você vindo pelo setor laranja, do início você procura a rua. Deixa eu ver que rua é essa. Rua P, gente. Você vem pela rua P, direto aqui, ó, ao lado dessa loja Gusti Modas. Você localiza a Labamba. Peças lindas para você atacadista. Fala com a Labamba, você vai se apaixonar. Uma indicação aqui da Tati para você revender, montar teu negócio. Você que já é lojista e vende, né, moda praia, biquíni, ó. Você vai amar os modelos dos biquínis da Labamba. É muito, muito maravilhoso as peças da Labamba. Beleza, gente? Eu amei esse laranja. Muito lindo, muito, muito lindo, ó. Gente, avalie o vídeo, comenta. É importante que você faça isso para que a Tati consiga chegar até mais pessoas. Beleza? Olha esse lilás, perfeito. Muito, muito lindo as peças da Labamba. Vindo ao Moda Center, dá uma passadinha aqui na Labamba que você vai amar toda a variedade e a diversidade que a Labamba te oferece em peças de moda praia. Beleza, gente?